Olha aqui, ó. Olha aqui. É o Pipinha, pode soltar, é seu. Você não quer esse? Vamos trocar. Dá um aqui, vem aqui. Vamos trocar com ele. Vou trocar com o Miguel. Esse aqui, né, amiga? Bonito, né? Esse é bonito? É esse aí? É o Beto dos Pipa. Segue lá no canal, tá bom? Mais um Pipinha pro Miguel aí, ó. Beto dos Pipa aí, ó, fazendo a alegria da molecada aqui. Em Cotia. Calcaia, né, do alto, né? Mais um vídeo aí pro canal. Não? Mas você vai aprender um dia, né, Miguel? Vai, né? Tem que aprender, Miguel. Ah, mas você vai aprender, você é esperto, menino inteligente. Tá bom? Abraço! Tá puro! Bora aí, pessoal! Ninguém tá puro, só o Beto! Tá puro! Tá puro! Irmãos e amigos, não levaleira!